Olha só, tem um peixinho azul. Olha que legal, Sabrina. Tem um peixinho verde. Tem um peixinho lilás. Tem um peixinho amarelo. Tem um peixinho verdinho também. Tem um peixinho laranja. Olha só que legal. Tem um peixinho azul. Que legal. E tem um peixinho cor e rosa. Que lindo. Qual será que a Helena ia gostar? Deixa pra Fer pensar. Eu acho que a Helena ia gostar do peixinho cor e rosa. Olha como ele é lindo, Helena. Olha as escamas que o peixinho tem. Que lindo, né? E agora, qual será que o Miguel ia gostar? Deixa pra Fer pensar. Eu acho que o Miguel ia gostar do peixinho azul. Aqui, ó. Ó, Miguel. Olha as escamas do peixinho. Olha que lindo que é o peixinho. Olha só. Que legal. Mas, e qual será que o Manuel ia gostar? Deixa pra Fer pensar. Já sei. Eu acho que o Emanuel ia gostar do peixinho verde. Olha só, Emanuel, a boca do peixinho. Olha as escamas. Que legal. Mas, e qual será que o Joaquim ia gostar? Deixa eu ver pensar. Eu acho que o Joaquim ia gostar do peixinho amarelo. Olha só, Joaquim! O peixinho amarelo, olha as escamas, olha a boquinha dele. Que lindo, Joaquim! Peraí, e qual peixinho que o Francisco ia gostar? Deixa pra Fer pensar. Eu acho que o Francisco ia gostar do peixinho laranja. Olha só que linda do peixinho laranja é, Francisco. Olha a boca dele. Olha as escamas. Que legal. Então, Marina, é sobre os peixinhos que nós vamos falar hoje. Combinado? A nossa atividade de hoje, maternal, é muito legal. Nós vamos preencher o corpinho do peixinho com forminhas de docinhos. E depois nós vamos colorir com giz de cera a boquinha, o olhinho, a escama aqui do ladinho. Combinado? Para isso, nós vamos precisar de forminhas de docinhos. Vocês podem pedir para a mamãe ou papai comprarem forminhas e docinhos para vocês confeccionarem o peixinho junto com a Profer. Atenção, papai e mamãe. Pode ser as forminhas que vocês já têm em casa. Qualquer forminha. Desde que seja forminha de docinho, certo? Para nós fazermos uma atividade. Nós também vamos precisar de cola líquida e também vamos precisar de giz de cera, certo? Vamos lá, maternal, fazer a nossa atividade. Vamos pegar primeiro a forminha de docinho cor de rosa. Vamos dobrar assim, ó. Ao meio. Tá vendo? Agora nós vamos passar a colinha aqui.
E vamos colar aqui, ó. No corpinho, no peixinho. Vocês também vão passar cola por dentro aqui, ó. Nessa parte aqui, ó. De dentro também. Pra ficar bem fixada a forminha. Ó. Estão vendo? Agora, nós vamos usar a forminha verde. Vamos fazer do mesmo jeito. Ó, dobra ao meio e vamos passar cola aqui. Dobra ao meio de novo, ó. Igual vocês estão fazendo. Vocês vão fazer essa atividade com o auxílio do papai e da mamãe, certo? Lembra que a professora falou que tem que passar cola nessa parte aqui também? Então, vamos passar aqui, ó. Na parte de dentro da nossa forminha aqui, ó. E vamos usar cola e vamos apertar aqui com a nossa mãozinha para ficar bem fixado. Faz bem caprichado lá. Helena, Joaquim, Francisco, Emanuel, todo mundo faz bem caprichado. Miguel, ajuda lá pro Fer colar a forminha verde agora. Vai lá. Passa a cola aqui, junto com a Fer. Faz bem caprichadinho, Miguel. Bem lindo. Olha só que lindo que ficou o corpinho do nosso peixinho. Agora, maternal, nós vamos deixar aqui do lado as forminhas e a nossa cola. Para nós utilizarmos agora o giz e cera, vamos pintar de azul o restante do corpinho que ficou aqui, ó, sem a forminha. Vai ter lugares que vão ter um pouquinho de cola. Então, na hora que nós formos passar o giz, ele não vai pegar a corzinha do giz. Mas não tem problema, tá bom? Vamos pintar o roxinho do nosso peixinho de verde. Pinta com bastante capricho, maternal. Bem bonitinho.
amarelo as bolinhas. Ó, com o giz deitado. Olha só, maternal, que linda que ficou a nossa atividade. Para finalizarmos nossa atividade, nós vamos passar um pouquinho de cola aqui, aonde nós pintamos com giz de cera azul. Vamos utilizar agora glitter. A profer vai espalhar um monte de glitter aqui, ó, para fazer o nosso mar. Vamos colocar bastante glitter. Olha só, maternal, que lindo que ficou o nosso mar. Vamos observar agora, maternal, um trecho do filme do Peixinho Nemo. Vocês conhecem esse peixinho? Que lindo que ele é, maternal! Olha só, o peixinho está nadando. Observem que tem vários peixinhos nadando lá no mar. Olha como é bonito, maternal, o mar. Eles estão conversando. Olha a água. A água azulzinha, igual nós fizemos na nossa atividade. Olha que legal. É muito legal esse peixinho Nemo. Olha as escamas que a profer mostrou para vocês naquela hora. Vários peixinhos ali, bem pequenininhos, maternal. A profer tem um pouquinho de medo de ir no mar, porque a profer não sabe nadar. Mas a profer quer saber de vocês. Você sabe nadar, Joaquim? Você sabe, Helena, nadar? Você sabe, Manuel? Sabe, Francisco? Sabe, Miguel, nadar? Olha só, maternal, o que a profer fez. A Pro pegou três peixinhos, um cor-de-rosa, outro laranja e outro azul. E coloquei alguns olhinhos. Sabe aqueles olhinhos móveis? Aqui, ó. A profer colou para eles ficarem mais bonitinhos ainda. E assim a nossa aula de hoje é finalizada. Um grande beijo da Profer e da Proana. Nós estamos morrendo de saudade de vocês.